Thank you.
Já come aqueles caninhos ali pequenos. Para de deixar Há uns 5 anos. Yeah.
Aquela logo a seguir à reserva. Yeah.
Olá, muito bem-vindos. Estamos aqui no encontro dos Ciclosorrecos. Finalmente voltámos. Trouxemos gente de todos os lados e vamos ver o que é que esta gente achou deste passeio. Fique connosco. E estamos aqui, o malta está no convívio. Olá, muito boa tarde. Tudo bem? Então como é que é? Já estamos, mais um passeio. Mais um passeio. Como é que achaste? Achaste mais difícil, mais fácil? Foi fácil. É fácil. As máquinas que a gente tem, aquilo é máquinas. O passeio é sempre. Aquilo lavra tudo, não é? Tudo. A gente fica lavrado, a gente descuida. Então temos que aumentar a dificuldade para o próximo. Para algumas. Ok, vamos registar isso. Muito obrigado, Pezinho. Obrigado. Já sabes. O próximo estamos cá. Vamos cá. Ciclosorrecos. Ciclosorrecos. Mais nada! Porquê é que estão todos a fugir? Espera aí, anda cá! Quinito, anda cá! Vás aonde? Estás a beber água, a gente sabe. Sim, a gente sabe que estás a beber água. Não bebemos nada, está tudo excelente. Só aguinha. Foi espetacular. As máquinas espetaculares. O tempo, uma maravilha. Estava tudo excelente, pá. Maravilha. Estás a ver? É que nós até controlámos a chuva. Porque só agora é que começou a chover. O pessoal tinha medo da chuva, uma coisa que nem existe, pá. Isso é, nada. E o almocinho também foi... Maravilha, pá, maravilha mesmo. Pronto. Bom. E pronto, estamos cá outra vez. É bom. Maravilha. Espetacular. Muito obrigado. Nada. Até à próxima. Até à próxima. Ah, temos aqui o homem que resolve todas as operações. O que é que é preciso? E então? Então, estamos cá. Mais um passeio. Mais um passeio. E correu muito bem. Belíssimamente bem. Achaste mais difícil, mais fácil? Gostaste do percurso? Conta-me coisas. Gostei. Para a minha idade já está tudo bem. E o convívio da malta é que interessa. Isto é o melhor, não é? É que este convívio, este estarmos aqui juntos. Já comemos, já bebemos, está tudo porreiro. Do melhor que há. É que vai bom o homem, sim. É bom. E o medronho também. Agora o medronhito. É assim. Já sabe. Está feito e está bom. Obrigado. Seu Jorge, espera aí, não vai embora não, vem cá. Eu vou aqui temos mais um dos organizadores, então, como é que é? Eu estou comendo, filho. Come? Até mais um passeio. A gente espera. Graças a Deus correu tudo bem, ninguém se aleijou, levámos a cabo aquilo que a gente gosta de fazer e acho que correu tudo bem e acho que a malta gostou. Eles disseram para a gente tornar a fazer. Portanto, Missão cumprida, acho que sim. Gosto disto. Muito obrigado. Obrigado. Volto sempre. Obrigado também a vocês. E então, ouvi dizer que este homem é o homem da bucha, não é? É, da bucha, e este também é da bucha. São os dois da bucha? Daçar as febras. Ah, e assaram as febras ainda por cima. Febras e costeletas e etc. É tudo, a febra. E o que é que achou deste dia, diga lá? O que é que achei de quê? Deste dia? Muito bom. Foi bem animado. Só tive pena foi não haver mais figueiras dispostas no caminho. Eu queria mais figueiras. Bom, falaremos disso de outra altura. Muito obrigado, então. E estaremos cá no próximo, não é? Depois de semana estamos cá outra vez. Mais nada. Obrigado. Voltamos ao Seu Jorge. Como é? Há que realçar o agradecimento tanto às pessoas que fizeram parte da parte da cozinha, que nos ajudaram, mas à parte das pessoas aqui dos fogareiros, que a gente pede ajuda externa. Portanto, há um agradecimento a eles também e muito obrigado por a gente conseguir levar isto a cabo. Por nos poderem proporcionar este dia tão especial. Exatamente, é isso. Este convívio, toda a gente me falou deste convívio, que é um convívio especial. Exatamente, basicamente é mesmo isso, o que a gente quer é mesmo um convívio e uma boa harmonia. E como é que foi subir aquela colina toda? Foi um bocadinho difícil, mas quem corre por gosto não cansa, não é? Mais nada. O Seu Jorge subiu lá acima. Temos vídeos na TV Zorra, a gente vai mostrar. Ok. Já velhote, mas olha, faz o que se pode. Ora, mas subiu! É, onde os novos não chegaram. Espera aí. E estamos aqui com a cozinheira Mora. Olá! Estou quase a levar com o rolo da massa. Ela não fala, ela só faz gestos. Completamente. Falou completamente. Então, minha amor... Diga coisas. Mais um dia. Mais um dia passou. E foi muito bom, não foi? Belíssimo. Olha, toda a gente gostou muito da sua comida. Muito obrigada. Ah, também não tinha ciência nenhuma. Feijanito com couve. Tão bom. Feijanito com couve. Foi só o que a gente fez. Não, houve ali olhinhos a brilhar quando me quando disseram, vamos comer sopa de entulho. Ai, tão bom. E não sabiam que era da pita. Pronto. Que era muito melhor. Se soubessem tal, não seria. Mas já pronto. Já estavam a subir pelas paredes. Anda cá, me ouvi te ajudar. Leonel, anda cá. Olha, ela está a pedir. É para beber quem?
Ah, temos que cortar a entrevista porque vamos meter nos copos. Obrigado. Até à próxima. O Ciclos do Rei que vou buscar por aqui agora. Obrigado. Obrigado, Pita. Até à próxima. Já sabe. O próximo evento, que é agora dia 18. 18? Dia 18 deste mês temos o almoço de Natal. Ah, pois é. Dos nossos reformados. Portanto, fazem favor de aparecer. Será que vem cá o Pai Natal? Pois isso só compete às pessoas que... O Pai Natal. Essa parte já não sei nada, não. Está bem, obrigado. Ah, tchau, até à próxima. Tchau. Adeus. É o dia 18. Fica logo ali. Acaba logo. Então, olha lá, já estamos em direto. Espera, estamos em direto para a TV Azul? Olha lá. Ah, Azul, não. Onde é que está a raposa? Estamos aqui. Oh, que malo, dá um. Conhece aquele moço? Vale, este. Aquele. Ah, este é o Cláudio, um bom amigo, faz parte da coletividade daqui e também bebe a cirurgia. E não só. Não bebe nada, eu é que bebo. Ah. Então, ele então é vai para o lugar dele. É que nós completamos. Não, nós completamos, porque é assim, eu bebo, ele não bebe. Que é para eu poder fazer entrevistas em semana, porque ele tem que acertar. Ele tem que acertar. Ah, tu não. Não queremos acertar. Eu é que bebo. Ah, bebe? Ah, então não queres beber uma cervinha? Ui, todas. Até aí, qual é a pergunta que é? Espera aí. Não, eu ia perguntar como é que foi o passeio. O passeio, não estou? Eu, o passeio foi magnífico. Corri. Diverti-me, sabe uma coisa? Aquilo também tem um bocado de lama. Tem. E qualquer dia trago uma lama. Qualquer dia trago uma lama? É. É, pá. Isso é aqueles bichos que cospem? Não cospem, mas encosto um bocadinho dentro. Pronto. E eu não believe me. Yeah, I believe you. Okay. I believe you. I believe you. Trago uma lama, que tem uma lama organizada para trazer. E vou trazer para cá mesmo. Ali para o meu quintal, meto-lhe um cabresto. Epá, não sei se a lama vai bem com o cabresto. Não vai com o cabresto, vai outro. mesmo aquele que vai ter que cabrão. Pode ser? Ora, há modo de ser. Ainda bem que não sou eu. Se calhar é melhor ficar por aqui. Muito obrigado. Acabamos o... Como é que é? A entrevista. A edição está aqui. A entrevista. Para que venha. Olha, não é preciso ser entrevistado. Não. Ah, não gostou. Está bom. Ah, foda-se. Agora... Então acabamos já que ele não gostou. Pá, parou. Não. Olha, mas espera aí. Olha, calma. Espera aí, que aí a minha presidenta. Ah, olha. Olha. Temos cá os bombeiros. Sim. Não. Ah. Então, adeus, não tem problema. Acabamos aqui. Adeus até um mês. Regresso. Deus me vai daqui de palha, mas não se esqueça que eu trago uma lama. Tem de saber o resto de carne. Fica prometido. Trago uma lama. Tá. Encerra na bagagem.